Fala, Alex Bonecas, beleza? Eu sou o João. Eu sou a Mascone. Trazendo pra vocês mais um vídeo. E o vídeo de hoje, gente, é mais uma trollagem. Véi, e hoje o alvo não é apenas o Pedro Afonso. Não. Porque a gente tá, ó, subindo de nível. A gente tá num nível já mais assim, elevado. Elevado, sim. Gente, o alvo vai ser todo mundo que tá aqui na casa. Todo mundo da casa. Tá? E o que, que a gente vai fazer pra trollar eles? Nós vamos forjar uma briga. Mas não é só uma briga, não. É a briga. Vai ser a briga. Por quê? Porque, cara... Eu juro que assim, eu vou tentar assim, atuar, entendeu? Mas eu não quero fazer muito forte, mas eu vou ter que dar um tapa, gente. Eu tô com receio de falar isso, mas sim, ela vai ter que dar um tapa, né? No meio da briga que a gente vai fingir. Porque daí a briga tem que ficar séria. A briga tem que ficar mostrar real. A seriedade, entendeu? Sim. O motivo a gente não sabe ainda. A gente vai falar na hora, a gente vai inventar qualquer coisa, ou vou falar as verdades assim? Tô zoando. Tá zoando. Mas enfim, a gente vai forjar uma briga na frente de todo mundo e vamos ver qual vai ser a reação de todo mundo. Do Pedro, da Virgínia, da Carol. Da Carol, da Laís, todo mundo que tá lá, gente. Gente, todo mundo. Eles estão. Não sei. É, acho que as duas estão no quarto. Então, as duas estão. As três estão no quarto e o Pedro tá lá na sala de edição. Então, velho, vai momento, dar certo. Momento dar certo. Certo. É só a gente chegar lá na sala, posicionar a câmera. E fazer a briga. E o negócio vai ficar doido. Vai ficar doido. Eu peguei... Não, só pra falar uma coisa pra vocês. Que eu peguei essa tropa pra fazer um dia ruim. Porque a Ana Mosconi tá... Eu tô um pouco estressada. Estressada hoje. Ela tá estressada. Os problemas assim, sabe? Então acho que eu peguei um dia ruim. Mas tudo bem. Não, vamos fazer essa tropa acontecer. Não faz todo sentido. Porque daí que vai dar certo. Que aí eu vou mostrar um negócio assim... Pegando fogo, entendeu? Entendi, Espero que minha cara não pegue fogo. Mas enfim, gente, deixa muito like, tá? Muito meta muito de 103 mil likes. Mas só pra dificultar, só pra dificultar a vida do editor. Não, 103 mil likes, Rebeta. Tá? Se inscreve aí que a gente tá chegando a 28 milhões. Caraca! Depois é dois passinhos só pro 30, fechou? É, comenta aí sugestões de troll, isso. Tá? Pra nós dois fazer. Né? Ou só pra minha pessoa fazer. É, enfim, é isso. É, né? Isso. Vídeo todo dia, meio-dia, duas, seis e oito. E segue o Pedrão lá nas redes. Segue o Pedrão lá nas redes. Tá tudo aqui, ó, na tela aqui. Fechou? Agora a gente vai se preparar, né? Deixar a câmera escondida. E é isso. Quer que eu faça já um teste? Deixa eu ver, não viu? Nossa, cara. Não viu? Galera, a gente posicionou a câmera aqui. E agora a gente vai começar a gritar, brigar, que nem doido. E vamos esperar alguma alma curiosa chegar. Será? Quem será? Comenta aí, quem que você acha que vai ser o primeiro a chegar? Não sou louca, não! Você não tem que falar essas coisas pra mim que eu não sou louca, não, tá? Você é frescurente. Não, eu não sou frescurente. Eu não sou frescurente. Você tá fazendo um showzinho à toa, velho. Você tá sendo frescurente. Não faz nada. Não é showzinho à toa. O que, que eu não faço? Me fala, por que eu sou frescurenta? Ah, acabei de pedir que você fazer um negócio pra mim e você não quis fazer. Nossa, cara, porque eu não quis pegar água pra você. Agora eu sou segregada agora. Não, mas uma gentileza, cara. Que gentileza, Jovem, pelo amor de Deus. Agora fica falando as coisas que eu sou chata, que eu sou isso, mas você tá sendo chata. Não, eu não tô sendo chata, não. Tá sim. Eu não tô sendo chata. Meu Deus. Nossa, você tá brigando à toa, velho. Por que você tá começando a gritar? Que você tá gritando. Eu não estou gritando. Tá sim, você começou a gritar. Não estou gritando. Você tá sendo grosso comigo. Ah, eu tô sendo grosso. Você tá sendo grosso. Ah, sim. Eu que comecei a gritar, né? Foi você, velho. Você começou a gritar com nada. Ok. Foi eu. Foi eu. Amiga, simplesmente ele pediu pra fazer um negócio, eu não fiz. Ele começou a falar um monte de coisa pra mim. Eu sou chata, eu sou rabugenta. Não, você começou a reclamar. Não reclamei. Você falou. Não, e outra, você me xingou, né? Que xinguei você? Me xingou. Eu não xinguei ninguém, não. Me xingou. Para de ser falso, meu, pelo amor de Deus. Nossa. Nossa, vocês estão gritando, tá atrapalhando a reunião, tá atrapalhando tudo. Tá, desculpa, cara, mas você que começou a gritar. João Vitor, você começou a me atacar. Mas você começou a falar um monte de coisa pra mim. Pelo amor de Deus. Ai, então tá bom. Atacado o quê? Ele me pediu um favor e eu não fiz, ele começou a falar que eu era chata, que eu era frescurenta. Não. Cara, você achou que eu fazia isso do nada? Ela começou a reclamar, começou a falar. Mentiroso, velho. Aí eu comecei a falar que era frescurenta. Ele falou assim que não era mais pra vir gravar, não. Falou que não era mais pra vir gravar, não. Não, olha. Falou sim, você falou. Você fica colocando coisa na minha cabeça. Não vou ficar escutando coisa na minha cabeça. Vocês já gritaram, já tiveram que falar. Eu não falei nenhum. Depois vocês resolvem lá fora, depois vocês conversam. Eu não quero resolver nada, não. Eu também não quero. Chatíssimo, velho. Não. Era o que eu queria fazer, sentar e conversar. Mas ela, doida que nem ela é, começa a gritar.
grito também, ué. Grito também. Tem o que você quer gritar? Obrigada. Ficar. Ouvindo o desaforo dele, cara. Desaforo dele. Desaforo, meu. Trabalho, sabe? Ah, eu quero trabalhar, ele tinha que saber isso primeiro. Mas você que começou a gritar. Você começou a gritar. Eu não gritei, então eu grito de novo. Você gritou, você gritou. Você precisa brigar, vocês estão. Não, nossa, não, não. Para. Nossa, para. Essa menina fica enchendo. Essa menina não! É, essa menina, você fica enchendo. Hein? Tá ouvindo? Pode parar de gritar? Dá pra parar aí? Meu Deus do céu. Nossa, juro, velho, juro. Sério mesmo, não dá. Não dá pra conviver com o jogo de traje, não. Porque caminhar lá na cara. Cara, faz assim, não vem mais. Eu não fiz nada pra você, eu não fiz nada pra você. Eu tava aqui na minha. Não vem mais. O motivo foi que eu pedi um favor, ela não fez, mas só reclamar que nem ia matar. Aí eu falei, você tá fresco, você tá chata. Nossa, gente, vocês estão mais bem, vocês estão pensando. Ele não tá falando o que ele falou pra mim, né? Mas que era uma que era isso, que era aquilo. Olha as coisas que você tá falando. Você falou isso pra ela? Não, você... Não, eu falei que ela é fresca e chata. Ai, só isso, fresca, só e isso. Chata? É. Você... Fala na minha cara. Só isso. Você não fala na minha cara? Gente, por que eu sou fresca e chata? Gente, para com isso. Vocês dois, vocês estão preparados. Nossa, tá lá, sei lá. Você que tá fazendo show também aqui à toa, João Vitor. Showzinho. Você que tá fazendo show, que tá querendo chamar a atenção de quem aqui? Ah, showzinho. Só vocês pararem, só vocês pararem, vocês param de ficar. Essa aqui você é louca. Você... Não, você ficou louca? Você ficou louca? Você ficou louca? Você ficou louca? Louca? Que isso, meu mascone? Tá louca? Só pra pegar as coisas ali embora. Pega as suas coisas e vai embora. Não, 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 porque ele fala as coisas pra mim agora e eu que sou. Mano, você já entendeu que você quer pra você ir embora? Nossa, menina louca. Caraca, velho. Ah, gente, que isso? Dor de cabeça quente, eu ouvi dor de cabeça quente. Não tem. Gente, eu não entendi nada. Ah, não, gente, pelo amor de Deus. Calma, João. Calma, calma. Não, João, calma. Relaxa um pouco. Não, calma, ela tá cabeça quente. Ela fez isso. Pega pra você entender depois e tal. Deixa eu ver. Eu tava indo embora. Nossa. Eu acho. Nossa, você tá de sacanagem. Meu Deus. Mas, mano, meu Deus. Eu tô quase chorando de verdade. É sério isso? Gente, era uma trollagem. Era uma trollagem, mas a gente viu tanto. Não. É porque... Olha, minha cara tá quente. É porque você é branquinho. Minha William. Cara tá você quente. Você faz assim, você já fica vermelho. Olha aqui minha cara. Nossa, que tapa, cara. Eu fiquei chateado. Nossa, ai, mano. Eu fiquei... Não, e o Pedro bola da Ciana. Ele não vai parar pra mim, amiga. Você vai embora. Pega suas coisas e vai embora. Nossa, véi. Que isso, é muito susto. Um tapaço. Um tapaço, pra mim era foi, nossa, real, pra mim era muito real. Foi muito forte. Foi real, eu realmente ela tremegi nesse olho. Nossa senhora, que... Não tem controle nenhum. Não tem. Nossa. Eu tinha como... Eu tinha... Mas bem feito, mereceu. Por que que você nessa trollagem? Eu não sabia, não. Todo mundo caiu aqui. Todo mundo caiu. Eu tinha combinado com ela que quando ela chegasse perto dela, era pra ela me dar o tapa. Mas eu fiquei com um medinho de fazer assim, ó. Aí quando eu cheguei, ela... Nossa! Não, mereceu, né? Mereceu. Foi fazer trollagem, merece mesmo. Fica com essas graças. Mas as consequências. Toma outro. Não. Tapaço. Nossa, dá-lhe uma mãozada na cara. Quem for que é? Galera, ó. Foi uma trollagem boa. Atuaram bem. Atuaram bem. Eu já, nossa, tava estressado já. Nossa, eu tava muito. Tava estressado. Ah, eu falava com ele, tava de cabeça baixa. Eu falei, eu tava assim, sem, eu não sabia nem o que tava acontecendo. Eu tava correndo. O Pedro, vai embora, Lucana. Não, para, não, pra aí você vai.
Você já pegou o Vasco, já foi, já. Bom, cara. Enfim, galera, foi boa, hein, mano. Foi boa. Caí igual um pato. Por um segundo eu achei que ela estava chorando junto comigo. Que muito triste. Nossa, ela chegou pra mim com os olhos. É, eu cheguei, eu falei muito triste. Eu fiquei muito triste. Falei, o que tá acontecendo, cara? Ela chora na frente, nossa, ela pode morrer, piorar a situação. É, piorando. Eu falei, para, Laís. Eu olhei pra ela e falei, nossa senhora, eu fiquei só atordoado, nossa, assim, velho. Mas, galera, foi uma boa trollagem, espero que vocês tenham curtido. Só que agora eu tenho que. Agora é questão de honra, mano. Agora é questão isso, de gente. Preparar a trollagem. Vai ser a trollagem de Hollywood. Cara, mas... Apesar que o João Vitor já tomou o troco. É, então. O tapa já valeu, já tomou. Foi legal a trollagem, deu certo, deu. Gente, mas eu não me sinto muito vitorioso. Não, mas vai ter. Eu não me sinto muito vitorioso. Não, mas vai ter a volta. Ó, regaça esse vídeo de joinha, se inscreve no canal pra você não perder nada, ativa o sininho pra receber as notificações e fica ligado todos os dias, meio-dia, duas, seis e oito. Esses são os horários de vídeo, né? Ó aqui, por exemplo, ó. Ai! Pedro! Nossa! Eu sabia que era isso. É truque! Nossa senhora! É igual aqui também. Nossa, cara. Nossa, esse é boa? Nossa, como é que é esse? Esse é boa. Então, é isso, mano. Tamo junto. Segue a gente aqui, ó. Segue nas redes sociais. E é nóis. Valeu, falou e tchau! Não saia no vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui, são vídeos bem legais, eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, então clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Sobe de massa, sobe de top, clica aqui, é nóis.